Nem tempestade. Vai chover e muito. É bom, Fanny. Lava a alma. É. Escuta. Há muito tempo que eu tô querendo te perguntar. Não me leva mal, não, hein? Mas você não tá trabalhando. Como que você faz pra viver, hein, Marlene? Fanny, eu trabalhei durante muitos anos numa firma lá em São Paulo. Daí eu fui mandada embora, né? Tinha as minhas economias, mais o fundo de garantia. Quer dizer, tá dando pra viver. E depois também eu tinha loucura pra conhecer o Rio de Janeiro. Desculpe, né? Que eu tava curiosa. Ah, que nada. Depois também eu tenho meus pais, né? Precisando sempre um ajuda o outro. Claro, quem tem pai e mãe sempre ajuda. Peraí. Meu pai e minha mãe sempre deram um duro danado. Minha mãe é operária. Meu pai também, agora que ele é chofer de táxi. Daqui a pouco também eu arranjo um outro emprego e tudo bem. Vocês parecem muito unidos, não? Somos. A gente se adora. E se você conhecesse eles, você ia adorar também. Vocês não vêm aqui pro Rio, não? Agora não dá. Você sabia que roubaram o carro do meu pai e até agora não devolveram? Não. Coitado do velho Juvenal. Ele teve que se virar pra comprar outro carro. Que loucura, Marlene. Tá que nem eu, né? Com o meu dinheiro que sumiu. Pois é. Mas a Isaura tá lá, dando uma mão firme pro velho. Acho que eles se amam muito, não? A Isaura e o Juvenal? Eles se adoram. Fanny, é por isso que eu sou assim. Eu sou uma pessoa bem instalada dentro de mim mesma, pra cima. Sabe o que é? Eu fui criada com muito amor. Meus pais me ensinaram a coisa mais importante desse mundo. Ter fé. É isso aí. Enche meu copo, vai. Ah, já foi? Já. Agora me conta uma coisa, só pra conto. Mim. O Isaac, como é que é o negócio? Tá gostando dele? Olha, no começo eu não gostava, não. Achava um cara legal, só. Mas vou contar só pra você, nem ele sabe, hein? Sabia que ele tá começando a mexer comigo. É? Mas, Fanny, eu sou uma pessoa vivida, macaca velha. Deixa as coisas rolarem. Deixa andar pra ver como é que fica, é, né? É isso aí, amiga. Eu te gosto, viu, Marlene? Você tem um bom astral. E eu também te gosto muito, Fannyzinha. Você também tem um ótimo astral. Tchim-tchim? Tchim-tchim, amiga. Ai, Jorge, não tá dando pra aguentar, não, Jorge. O que aconteceu, minha? Ô, seu Francisco, não aconteceu nada, tá vendo? Nada. Mais um vexame, é? É o seguinte, já sei. Chama o Joseph e diz pra ele que eu aceito qualquer excursão que ele me arranjar fora desse país. Não fico aqui nem mais um minuto que não dá pra aguentar, ah, não. Ah, tá bom. Que horror! Ô, Jorge, o que foi que aconteceu, Jorge? Ô, seu Francisco, não aconteceu nada, nada. Mais alguma coisa, doutor Cristiano? Nada, não. Vai descansar. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Quem é o senhor? A festa já acabou, amigo. Esperei a festa terminar, senhor Cristiano Vilhena. Por quê? O que você quer? Sou seu. O que é isso? É melhor o senhor mesmo ler. Hã?